Olá pessoal, bem-vindos a mais um Homo Report. O meu nome é Fernando Ferreira da World of Metal e da LOL, e nós estivemos presentes ontem. Hoje é dia, caso vocês estejam a ver isto no futuro, mas hoje é dia 11 e ontem no dia 10 estivemos no RCA Club para ver, para assistir e fazer a reportagem de uma bela noite de thrash metal com duas bandas nacionais. Tivemos os Alpha Warhead e os Thrashwall a acompanhar os veteranos dinamarqueses Artillery, que deram um grande concerto. E antes de vos dizer que, como sempre, na descrição podem encontrar o link para a reportagem da LOUD e no podem aproveitar esta oportunidade também para subscrever o canal, e assim sempre que nós editarmos um vídeo destas reportagens ou dos tops ou entrevistas, vocês serão os primeiros a serem notificados. Caso também queiram ser notificados em primeira mão ou ver conteúdos em primeira mão antes de estarem disponibilizados ao público, podem juntar-se ao nosso Patreon por apenas 1 dólar por mês. Mas chega de conversa, vamos mas é avançar para a reportagem dos Artillery, da visita dos Artillery, a visita única em Portugal, no RCA Club, e acompanhados pelos Thrashwall e pelos Alpha Warhead, num evento organizado pela Metals Alliance, a quem agradecemos desde já o termos esta possibilidade de fazer a reportagem. Vamos então ver como foi. Esta foi uma noite que os Alpha Warhead não vão esquecer. Afinal, tratou-se do primeiro concerto da banda, e se a primeira vez pode ser sempre estragada por nervosismo, no RCA Club foi mesmo o oposto. Com uma fiel e entusiasmada base de seguidores, a banda começou pelos dois únicos temas já lançados, em formato demo, o tema Code Red e Fuel to the Fire, lançados em 2020, e a partir daqui deram a conhecer temas novos que mantiveram a barra bem elevada. Uma das coisas que mais gostei foi da troca de solos dos guitarristas, guitarrista, vocalista e o guitarrista solo, e do teor old school das suas músicas e também da sua versão do clássico dos Sepultura Troops of Doom, com que acabaram o espetáculo. Foi uma boa surpresa e excelente indicação para o futuro do underground thrash nacional. A segunda banda da noite também era portuguesa e também tinha e tem o thrash metal como principal paixão. Os Thrashwall lançaram um dos grandes álbuns de 2020, mas só agora o têm conseguido levar ao público, pelos motivos que todos sabemos, em cima dos palcos. O trabalho homónimo da banda é uma poderosa pedrada thrash metal, a qual estávamos ansiosos para ouvir ao vivo, e por nós, refirmo a todos os presentes no RCA Club, fizeram a festa, principalmente em frente ao palco. Com um vocalista humilde e comunicativo, talvez demais, por fazer questão de agradecer ao público e sempre a considerar, cada vez que acabava uma música. Por outro lado, quando a música tinha o seu espaço, as malhas voavam a torto e direito, assim como os fãs e o próprio vocalista, de cima do palco em muitos stage divings. A festa estava feita e a expectativa era enorme para a entrada dos dinamarqueses Artillery. Essa expectativa não foi defraudada. Quando a mesma aconteceu, a sala ficou ao rubro, como já tínhamos saudades de ver e, sobretudo, de sentir. O alinhamento da banda percorreu um pouco por toda a sua carreira, com especial foco, obviamente, no mais recente trabalho, X, ou 10, já que é o décimo álbum de originais dos dinamarqueses, tendo a banda tocado precisamente quatro temas desse álbum, temas que encaixaram muito bem com os clássicos, que temos que admitir que eram aqueles que todos queriam ouvir e não ficaram desiludidos, já que esses mesmos clássicos foram tocados, pelo menos os principais, como a Maniac,
by Inheritance, The Challenge, ou sequência demolidora na reta final do concerto, Terror Squad, The Almighty e Deeds of Darkness, que viriam, estas duas últimas que viriam a ser o encore. Destaque inevitável para o veterano Michael Stutzer e para o vocalista Michael Dahl, um membro fundador da banda, já com 61 anos, que sem grandes loucuras esteve sólido e muito inspirado na guitarra, e o vocalista Michael Dahl, bem mais novo, mas uma escolha fantástica para frontman. Ele já o é há 10 anos, há uma década já é vocalista da banda, mas é o equilíbrio perfeito em ter uma voz agressiva como também melódica, o que dá um novo poder em relação ao que a banda tinha no passado. Esta noite foi realmente memorável, a passagem dos Artillery por Lisboa pelo RCA Club. Sim, pessoal, foi assim uma excelente noite de thrash metal, daquelas épicas que marcarão a memória, a passagem dos Artillery pelo RCA Club, assim como também a passagem dos Thrashwall e a estreia dos Alpha Warhead, que parece-nos que vão ter um excelente futuro à sua frente. Por hoje é tudo, voltamos em breve, muito em breve, com mais uma reportagem das Nervosa, com as Burning Witches, os Warfact e os System House 33. Em breve, muito em breve, estaremos também aqui a contar como foi. Não percam, e metal!